Quero compartilhar com vocês uma história muito linda. Primeira consulta, 36 anos, hormônio antimuliano 0,16. Falaram para ela que ela não conseguiria engravidar com seus óvulos que fossem para ovo doação. Tinha um fator masculino, uma teratozoospermia, oligospermia também, não era muito grave, mas tinha um fator masculino que talvez era o que estava impedindo nessa época. Fator masculino leve e baixa reserva ovariana. O que aconteceu? Foi um outro médico para pedir uma opinião e outro médico falou: vamos tentar um pool de óvulos, mas eu acredito que se não conseguimos, talvez passemos para ovo doação. Uma mulher muito persistente, que já tinha conseguido na primeira dois óvulos. Então, quando não conseguiram, ela continuou durante duas ou três, mas quando não conseguiram, ela falou: será que não posso ver outra possibilidade? E aí ela veio e nos consultou. Realmente, quando eu vejo os protocolos, eu entendo que pacientes que têm baixa reserva ovariana, elas terão uma resposta baixa. Se eu tento jogar uma bomba de medicamentos só para um, dois ou três folículos, não é esperado de que eu tenha 10 folículos ou 7 folículos. O problema dos folículos não é porque está faltando estimulação, é porque está faltando individualização naquele caso. Ou porque só precisa estimulação só para dois folículos. E saber qual é a nossa expectativa, saber qual é o medicamento que você pode utilizar, entender o que faz um Clomid de dois comprimidos numa paciente que tem 36 anos e hormônio antimuliano de 0,1 é o que faz uma grande diferença. E eu estava revendo aqui, a primeira estimulação começou com um FSH de 25, cancelaria. Qualquer pessoa cancelaria, mas se eu já sei que ela tem, isto era agora em junho de 2020, com um hormônio antimuliano de 0,1, já não era mais 0,16, era 0,1. Esperamos, não utilizamos nenhum medicamento, até que achamos um folículo de 11, continuamos, conseguimos um folículo e conseguimos um embrião, um blastocisto grau 4, classificação AA, um resultado muito bom. Continuamos no segundo mês. O segundo mês, o FSH dela estava em 13, muito melhor, realmente foi muito melhor. Conseguimos, ela utilizou clomifeno, por exemplo, mas nem utilizava nenhum comprimido. A dosagem total, só para vocês terem uma ideia, foi de 600 unidades. A dosagem total de injeções foi menos do que ela tinha utilizado em dois dias. Conseguimos dois óvulos maduros, um novo blastocisto grau 4, classificação BB. Quando vocês me perguntam, doutor Júlio, o que é essa classificação? O grau 3, 4, 5 são ótimos, classificação A ou B são ótimos embriões também. Fomos no próximo mês e no próximo mês não consegui folículos. O que usou de medicação? Nada. Realmente vimos de que o ciclo não estava evoluindo bem, não consegui que crescessem, estava um ciclo. E fomos para o seguinte. No seguinte, quanto que estava de FSH? 20. 20 de FSH no começo do ciclo. Comecei a estimular, teve uma evolução que o FSH continuava muito alto para o gosto, para o que eu esperava. Mudamos a maneira de estimular, no meio do ciclo mudamos a maneira de estimular drasticamente. Os níveis de FSH se estabilizaram, os níveis de LH se estabilizaram. Ótimo, fomos e chegamos com dois folículos, conseguimos dois óvulos, mas como ela e o marido não querem ter muitos embriões congelados, tem uma ótima expectativa com esses dois embriões que já estão congelados, congelamos esses dois óvulos que conseguimos dessa vez e deixamos, caso ela queira engravidar no futuro, já tem dois óvulos que fez com o primeiro médico que trouxe para nossa clínica, dois óvulos agora, já tem quatro óvulos e nós temos já dois blastocistos de uma ótima qualidade que são os que vamos preparar agora o útero, a casinha. Ela tem alguns pequenos detalhes que precisam ser cuidados, então vamos cuidar isso durante um par de meses e depois individualizando a transferência, quer dizer, vamos melhorar o útero para que ele esteja perfeita para transferir os embriões. Vamos transferir os dois juntos? Não, vamos transferir um de cada vez. Cada embrião, ele vai passar uma mensagem para o endométrio, esse endométrio vai dizer, este embrião é ótimo ou não. Quando a gente transfere os dois, talvez a mensagem de um seja diferente da mensagem do outro. E aí a gente pode até ter uma chance um pouquinho menor de gravidez e não maior. Então, qualquer coisa que aconteça, eu quero cuidar sempre um a um. Muito, muito feliz.
essa mulher, desde a primeira consulta, ela poderia ter escolhido com aquele médico não continuar e hoje ela não teria esses embriões. São escolhas, cada um tem que saber qual é o esforço que irão fazer. Inclusive, o último ciclo foi um ciclo que utilizou 1, 2, 3, 4, 5 dias de medicamento, mais nada, e conseguimos esses dois óvulos. Fiquei muito feliz e eu penso como mudou a história desse casal, desde nunca vai engravidar com teus óvulos, a eu tenho dois blastocistos, doutor, eu vou guardar óvulos para o futuro, e deixamos 4 óvulos e 2 blastocistos agora no final.